E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Fagner Barbosa, de Salvador, Bahia, bairro da Paz. Então, tô fazendo esse vídeo aqui para mostrar esse material aqui, ó. Comprei esse material na Pop Art Skins. Atendeu 100% minhas expectativas. Protege completamente seu console de poeiras, insetos. A gente que tem console aí sempre tem que estar trocando a pasta térmica. Isso aqui ele evita a gente estar tendo esse gasto aí, porque protege mesmo. Muito bom material, excelente, com tema atualizado, God of War, Ragnarok, um dos jogos aí mais vendidos. E ainda você ganha esse brindezinho aqui, ó. Uns adesivos com algumas frases para você estar colando aí no seu quarto, na porta da sua casa, fica a seu critério. Muito bom mesmo, 100% seguro. Comprei na Americanas pela Pop Arts Skins, atendeu as minhas expectativas, entregou antes do prazo, muito bom mesmo, muito bom, perfeito aqui, ó, protege completamente seu console.